realizar um amplo debate, realizar pesquisas, palestras, interação com todos os segmentos da sociedade desse município e de outros municípios vizinhos, porque comemorar a independência do Brasil não pode ser apenas um ato formal. E o bicentenário da independência é um marco extraordinário e que precisamos fazer aflorar todos os segmentos que, durante o período anterior à independência e posterior nesses 200 anos, contribuíram para que esse país chegasse a um patamar de destaque na sociedade internacional. Com altos e baixos, como todas as nações, com a transferência de poder numa democracia que é o bem maior da democracia, e perguntaram, não sei aqui, sociólogo ou político, se a democracia, qual era a virtude da democracia, se era eleger os homens de bem, os melhores, e a pessoa respondeu não. A grande vantagem da democracia é não perpetuar no poder aqueles que não têm compromisso com a sociedade, com a população, aqueles que fazem mal à população. Então, nem sempre escolhemos o melhor, nem sempre perfeito ninguém é. Mas a gente tem que, nesse período, e aí essa é a responsabilidade do querido amigo Paulo Bahia, juntar nessa comissão, e não só a comissão, tem essa responsabilidade, todos nós, cidadãos e cidadãs desse município, temos a responsabilidade de contribuir para uma reflexão bem profunda, para que possamos, repito, fazer aflorar os movimentos da sociedade civil, os movimentos militares, os movimentos religiosos, os movimentos pela abolição da escravidão, que até hoje temos ainda que resgatar na própria legislação brasileira, que infelizmente ficou no papel, a inclusão do nosso currículo de toda a história que os povos africanos vieram para o Brasil forçados, retirados da sua pátria, do seu lar, das suas famílias, vieram aqui para o Brasil construir esta nação. Hoje ainda temos a continuidade de alguns eventos, né, professor? Às 14h, é isso? A partir das 14h, lá no futura Biblioteca Parque, mas já ali no Itajuru, próximo à fonte do Itajuru. Nesse espaço estamos homenageando o cabofriense médico doutor José Roberto Rocha, que faleceu recentemente de Covid, e queremos convidar a todos para ir lá. É ainda um lugar que está sendo preparado para ser um parque municipal e ter essa biblioteca parque. Eu queria convidar a todos, vai haver manifestação cultural, palestra, atividades musicais, e nós começamos então hoje pedindo a Deus. Eu hoje acordei pedindo a Deus, muito preocupado com esse clima que volta a se acirrar no nosso país, de um ódio, de um fanatismo, de dilaceramento de famílias, que a gente viu isso há poucos anos atrás na eleição. Que Deus abençoe essa nação, que Deus ilumine as lideranças que têm a responsabilidade de, com o seu exemplo, manifestar ao povo que a cordialidade, o respeito, acima de tudo, o respeito àqueles que pensam diferente. Quantos de nós aqui? Aqui estamos aqui pessoas, cada um que tem a sua ideologia, a sua escolha partidária, o seu político de referência, mas não podemos por isso fazer com que essas diferenças nos tornem inimigos, que essas diferenças nos tornem pessoas agressivas. Então, eu termino mais uma vez. Que Deus abençoe a nossa nação brasileira. Muito obrigado.